Vocês estão se arrumando aí? Crianças, vamos! Vamos! Crianças! Sim, mãe. Temos que ir, eu disse. Vocês estão sendo aconselhados pelos oficiais a ficarem dentro de suas casas e só saírem em estado de emergência absoluta. Não há relatórios até o momento para dar dicas sobre o que estamos lidando. Crianças, vocês estão bem aí dentro? Crianças! Estamos bem, mãe! Ok. Venham, depressa. Temos que ir. Graças a Deus é você. Só terminando as malas. Vejo você em breve. Você viu as notícias? Um pouco, sim. Querida, não tenho certeza se você deve vir agora. Deve ser mais seguro do que ficar aqui por mais tempo. As estradas não são seguras. Eu sei que você quer sair daí, mas acho melhor esperar mais um dia. Não sabemos o que está acontecendo no mundo. Não deve ficar por aí nas estradas, especialmente com as crianças. E eu ficar aqui esperando por ele? É igualmente seguro? Mãe, nós tínhamos um plano. E eu estou mantendo ele. São só 40 minutos de carro pelas estradas secundárias. Bem, dirija com segurança. Estamos todos bem. Te vejo daqui a pouco. Até depois. Crianças, estamos indo. Disso. Por que você não quer ouvir? Eu só disse, por favor, pare. Só pare com isso. Eu não vou parar até que você me diga a verdade. Ok, eu vou parar o carro. O pai vai se perguntar onde estamos, mãe. Eu cuidarei disso. Por que vocês nunca podem falar um com o outro sobre qualquer coisa? Por que tem que ser sempre assim? Se ao menos você soubesse. O
quê, mãe? Eu não quero ver a vovó, eu quero ver o meu papai. Você não pode. Tudo bem? Por favor, pare. Espere no carro, ok? Isso não, não é o que parece. De onde veio todo esse sangue? Esse não é o nosso sangue. Ele pegou nossos colegas de trabalho. Você tem algum carro? Logo ali, tem algo nele. Aquilo veio de dentro dali. Venha! Eu não vou entrar aí. Vamos! Aquilo veio dali. Vamos! Ele veio dali. O que são essas coisas? Eu não sei. Eu não sei. Eles são como... são como monstros. Eles são tipo como... como aranhas. Eles estão em todo lugar. Você não viu no noticiário? Não. Mas não podemos voltar. Lá pra fora. Ok, a gente... nós podemos ir nas cavernas por ali, através das cavernas. Vamos em linha reta, não paramos, continuamos em linha reta. Preciso vê-lo primeiro. Vamos! Escuta, me escuta aqui, tá bem? A gente vai direto, continuamos em linha reta, não paramos pra nada, não olhamos pra trás, saímos reto. A gente só vai pra lá, por favor. Vamos! Só esperem aqui, cuide dele, está bem? Ok, vamos. Nós iremos por você.
Tá bom. Droga. Eu ouço barulhos. Olha, a gente vai ouvir barulhos aqui dentro da caverna. Onde você trabalha? Tem uma usina elétrica a uns 3 quilômetros daqui e... E essas coisas invadiram lá e mataram todo mundo que estava lá dentro. Não. Meus filhos. Ei, olha, vamos. Tudo bem. Eu conheço muito bem essas cavernas e... Prometo que se a gente ir reto, no final tem a usina elétrica e a gente fica lá, certo? Eu prometo. Eu não confio em mim. Ok. Conheço o caminho. A gente não pode voltar lá fora. Essas coisas estão lá fora. Não temos escolha. Vamos. Tá, olha a cabeça, tá bem? É? Olha, vem, vamos devagar. Isso. Ok, tem uma saída. Procura por uma grande abertura. A gente tem que passar direto pela água suja. A gente passa reto, vamos direto, então tamo lá, tá bom? Ei, olha pra mim. Você tá bem? E vai, continua. Não tá funcionando. Pensei que você conhecia o caminho por aqui. Não, eu conheço, é só que... Eu conheço, é... Eu ouvi algo. Alguma coisa tá aqui dentro com a gente. Vai!
Eu disse pra manter a porta trancada. Eu não podia deixá-los lá fora. O que diabo está acontecendo? Por favor, alguém pode explicar o que acabamos de ver lá fora? Não tenho ideia do que eles são. Algum tipo de dinossauro. Besta. Como eles estão aqui? Isso não faz sentido. Nada agora faz sentido. Tudo o que podemos fazer é ficarmos juntos e esperar. E ficar quietos e escondidos. E manter as portas trancadas. Pelo menos assim teremos uma chance de ficar longe dessas coisas. Eles pegaram um cara no bosque. Eles só o mataram, simples assim. Foi destemido na forma como fizeram. Essa coisa é tão grande. Foi seu marido? Não. Alguém que simplesmente encontramos. O mataram e ele já era. Estão com fome? Se vierem comigo, posso arrumar algo para comerem. Vão lá. Quem gosta de pasta? Obrigada por abrir a porta. É claro. Eu não sei o que faríamos se você não tivesse feito isso, de verdade. Mas abrir a porta pode atraí-los para dentro. E não vou arriscar tudo o que temos trabalhado até aqui. Se alguém colocar a mim ou a ela em perigo... Eu entendo. Mas e aquelas pessoas lá fora? Eles não têm outro lugar para ir. Bem, sabe onde está a porta. E sabe o que fazer com ela. E é tudo o que tenho a dizer. Entendi. Estamos juntos. Nós resolvemos. Temos comida suficiente para nos manter? Devemos ficar bem. O que é esse lugar? É um albergue. Temos aqui 18 quartos e um monte de banheiro. E comida para manter a gente nos próximos 3 meses. Estamos bem. Seguros. Desde que sejamos sábios em nossas ações, só fiquem escondidos. E permaneçam discretos. Fiquem longe das janelas. E evitem as portas a todo custo. Agora que as formalidades já se foram, eu sou o Mark, e essa é minha mãe, Lynn. May. E esses meus filhos, Sue e Timmy. Ei. Minha mãe vai fazer algo gostoso pra vocês, ok? Vamos. Eu não me preocuparia. Você ouviu, cara? Não devemos ficar parados na frente da janela. Que tal fazer isso em outro lugar? Eu preciso falar com alguém. Odeio dizer isso, querida, mas desde que aquele terremoto aconteceu, perdemos o sinal. Vale a pena tentar. Mas ficar na janela com essas coisas lá fora não é muito inteligente, certo? Olha, tudo bem, eu faço as minhas coisas e você faz as suas, tá ok? Se continuar fazendo isso, todos nós vamos morrer. Só fique longe da janela. Ah.
Olha, eu entendo que é difícil. Mas eu só tô tentando te ajudar e tô tentando manter todos salvos. Eu só estou preocupada com meu namorado. Ele estava na cidade e... Ah, meu Deus, eu tô simplesmente desesperada aqui, ok? Olha, antes de chegar a essa casa, eu vi aquela coisa lá fora despedaçar a minha mãe. Ela não ia querer que eu ficasse de luto, não agora. Porque o importante é que eu permaneça viva por eles. Eu só não sei o que eu faria sem ele. Você verá ele de novo, tá bem? Você não sabe disso. Mas pense positivo. Qual a vantagem em ficar pensando o pior? Essas coisas lá fora podem estar só por aqui. Será que elas estão na cidade? E além disso, a cidade é tão grande que... provavelmente é mais seguro estar lá do que aqui. Só fique longe das janelas, ok? O dia do julgamento está sobre nós. Seremos julgados por nossos pecados. É aqui em cima. Espero que sirva. Obrigada. De verdade. O prazer é meu. Só se instalem e desçam quando quiserem. Crianças, se tiverem frio, me deem um grito e arranjarei outro aquecedor para você ou cobertores. O que é esse lugar? É um albergue. Alugamos ele por muitos anos. Várias pessoas viriam de todas as partes do mundo. O que é um albergue? Um lugar para onde as pessoas vão. Como um hotel, Timmy. Eileen, eu realmente falo sério. Obrigada. Obrigada por abrir a porta para nós. Nem sequer estaríamos aqui se não fosse sua gentileza. Eu não poderia virar as costas para uma pessoa. Ignore o Mark, ele está só obstinado. Eu entendo, ele quer nos proteger a todos, mas precisamos que ele tenha uma mente mais aberta ao fato de que há pessoas lá fora que precisam da nossa ajuda, e precisamos ser nós a abrir nossas portas. Se todos nós nos unirmos, podemos superar isso. Não consigo acreditar nisso tudo. O que são essas coisas? Venha comigo. Fica quietinho, tá bom? A mamãe já volta. Devíamos realmente estar aqui em cima? Se tivermos cuidado, não deve haver nenhum mal. Venho aqui frequentemente para ver se alguém precisa de ajuda. Foi daqui que eu te vi. Você pode ver bem a distância daqui de cima. Eles parecem ter ido embora por enquanto. Eles voltam frequentemente? Eles podem. Depende. Aquele cara, lá embaixo, o Mark. Ele não pode manter a porta fechada para as pessoas. E se precisarem de ajuda? Ele só quer proteger a mim e a si mesmo. Mas eu não vou ficar parado e deixar alguém ser ferido, acredite. Tem certeza que estamos seguras aqui? O que você quer dizer? Digo isso da forma mais respeitosa possível. Mas ele não vai fazer nenhuma bobagem, vai? Oh, Cristo, não, não se preocupe. Vamos para dentro, nos abrigar. O que foi isso? Uma das bestas, vamos, não queremos ser vistas.
Maldição! Nada? Nada ainda. Temos que descobrir o que fazer. E como vamos nos comunicar. O que acha que eu tô fazendo aqui? Gastando bateria? Porra, que merda, meu. Ei! Estamos juntos, ok? Eu não quero fazer mal, só estou tentando ajudar. Não precisa disso, tá? É, se sirva aí. Por favor, alguém pode me ouvir? Vai em frente. Onde você está localizado? Você está aí, senhor? 5 quilômetros ao norte da rodovia M82. Devemos estar por perto, por até mesmo termos conectado você. O sinal está realmente ruim, você pode me ouvir? Eu consigo. Prossiga. Estou com os meus companheiros soldados. O governo nos enviou para ajudar a deter essas coisas. Estamos no bosque, mas temos armas de fogo. Olá, senhor. Conhece o albergue JHY? Eu conheço. Ok, venham pra cá. Tem alguns de nós aqui. Estaremos aqui. Sejam cuidadosos. Aquelas coisas estão por aí. Nós o ouvimos, entendido. Vejo você em aproximadamente 10 minutos. Um brinde a isso. Como você está? Eu não tô cansada. Tudo bem, você não precisa dormir então. Timmy saiu como um flash. Você tá bem? Tô preocupada com o papai. Você acha que ele vai ficar bem? Ele vai ficar bem, tá? Ele tava trabalhando, não tava? Eu acho que ele tá com todos os seus amigos e estão seguros juntos. Você realmente acha isso? Acho sim. Por que vamos à casa da vovó? Fala pra mim, mãe. Timmy tá dormindo. Eu não vou dizer pra ele. Descanse um pouco. Você quer que eu busque uma bebida? Mãe. Eu vou lá embaixo pegar uma bebida. Você quer uma? Pare com isso. Pare de me ignorar. Você vai acordar o seu irmão assim agora. Pare. Não, até você me dizer o que está acontecendo. Você não quer saber a verdade. Eu odeio você. O que está acontecendo? Ajuda está chegando. Tem soldados nas proximidades. Eles estão vindo para nos ajudar. Ai, graças a Deus. Não agradeço ainda. As bestas estão aqui por uma razão. E elas não irão embora até que cada um de nós se arrependa de nossos pecados. Isso não é um acidente que está acontecendo. Tudo isso faz parte do plano de Deus. Você é o cara do Walking? É, sou eu.
todos bem aqui? Estamos bem. Quantas dessas tem lá fora? Mais que gostaria de saber. Sui! Timmy, volte a dormir. O que tá fazendo? Nada, tá bem? Só volte pra cama. Não minta pra mim. Eu vou pro bosque procurar o papai. Não é muito perigoso? Eu sei, mas preciso ver se ele tá bem. Eu tô indo pra floresta e não é tão longe do trabalho dele. Você não sabe onde estamos? Eu posso descobrir. E não posso ficar aqui com a mamãe mentindo pra mim. Você vai trazer o papai de volta? Agora só volte a dormir. O que você sabe sobre essas coisas lá fora? O que está escondendo? No momento, é incerto o que está acontecendo. Neste momento, o governo está tentando reagrupar as pessoas. Quantos quartos tem esse lugar? Acomodamos 40. São 18 quartos, com beliches na maioria deles. Certo. Precisamos informar aos funcionários que há espaço aqui. Quantos de vocês estão atualmente dentro dessa propriedade? Todo mundo nessa sala e duas crianças lá em cima. E essas crianças são de... Minhas. Um garotinho e uma garotinha. Eles estão cientes do perigo? A gente ficou frente a frente com a besta. Eles sabem tanto quanto nós. Veja, isso é realmente importante. Vocês podem saber, mas precisamos ficar alerta. Vocês não podem deixar essas coisas os verem. Pessoal, eles poderiam tentar entrar aqui. E então? Vocês não estavam disparando tiros lá fora? Estávamos tentando impedir essas coisas. Sério? Porque pra mim parece que estavam agitando uma bandeira dizendo que é hora do jantar. Agora, senhor, não sabemos o que poderia detê-los e nossas balas podem fazer isso. É uma situação de tentativa e erro. Bem, pode ser um maldito grande erro se ele morrer. E o que quer dizer com deixar os oficiais conhecerem o lugar? Não. Vocês estão aqui, não porque precisávamos de ajuda. Estávamos bem sozinhos, ok? Não precisamos que ninguém venha aqui atirando com as armas e sinalizando para aquelas coisas que a gente está aqui. Neste momento, há civis lá fora. Você me ouviu? Sem lugar para onde ir. Para superar isso, precisamos realmente trabalhar juntos. Esse lugar é meu. Ok? E eu digo quem vem, quem vai. Tá acontecendo Armagedon lá fora. Ok? Então precisamos fazer o que temos que fazer. Tá entendendo, senhor? Que bom. Ok. Não estamos conseguindo receber o sinal de rádio desde que chegamos aqui. Então, pode, por favor, me mostrar o seu equipamento? Ver meu filho como uma ameaça, ele só está tentando nos proteger. Eu entendo. Não queremos fazer mal. Mas neste momento queremos proteger todos. Veja onde há abrigo, precisamos acomodar aqueles que precisam. É claro, mas eu não acho que atirar todas essas armas ao redor é muito inteligente. Ei, olhem pessoal, tem sinal na televisão. A suposição é que o que quer que esteja nas ruas da cidade chegou agora às florestas. Estamos aconselhando a todos que fiquem em casa.
Acredita-se que o que antes se pensava ser um terremoto é de fato as bestas que estão subindo das profundezas. Ainda não temos notícias dos oficiais do governo, então não sabemos com que estamos lidando. Entretanto, os avistamentos das bestas indicam que essas são criaturas pré-existentes que antes se pensavam estarem extintas. E o Armagedon é um bônus, pois pecamos e não protegemos o país de Nosso Senhor. Chegou o dia do nosso julgamento. Chega de drama, ok? Por que ninguém está me ouvindo? As bestas estão lá fora. Elas são um ato de Deus. O que fica lá fora e permanece é o dia do julgamento. E hoje, todos nós seremos julgados. Você realmente acha que estamos seguros aqui? Meus filhos estão lá em cima. Sim, desde que vocês se mantenham escondidos, ficará tudo bem. Veja, nós somos a cidade de manhã. E é lá que eles parecem estar, a maioria deles. A que horas o surto começou? Só nas primeiras horas. Às 4 dessa manhã, o governo pediu ajuda. Então os terremotos anteriores... foram eles? Tenho que ver como estão as crianças. Você está bem? Acabei de ter uma arma apontada na minha cara. Já estive melhor. Você acha que podemos confiar neles? Vai saber. Bem, eles são o governo. Acho que eles realmente podem nos ajudar. E quando foi a última vez que o governo disse a verdade? Aposto que eles sabem exatamente o que está acontecendo. O que aconteceu... ou o que eles fizeram, eles terão que deter. Essas coisas estão destruindo pessoas lá fora. Quanto mais fora do controle pode ficar? Mantenha eles à vista. Vamos ficar juntos. Crianças, vamos. Vamos descer para comer alguma coisa. Crianças, vamos! O que tem para jantar? Eu não sei. Faremos alguma coisa na cozinha. Sui, vamos. Sui! Mãe! Onde ela tá? Onde está a sua irmã? No banheiro. Eu olhei no banheiro. Não minta pra mim, Timmy. Olha, isso é sério, ok? Se ela foi lá fora com essas coisas, ela está em sérios problemas. Então, onde ela está? Ela foi buscar o papai. Ei, eu preciso da sua ajuda. O que aconteceu? Minha filha, ela tá lá fora com essas coisas. O quê? Por quê? Ela foi procurar o pai dela e eu preciso buscá-la. Me deem algo pra me proteger. Você não pode ir lá fora. Minha filha tá lá fora, na floresta. Eu não posso deixá-la lá. Vocês têm que me dar algo pra me proteger. Porque vocês gostando ou não, eu vou lá fora. Sabe pelo menos usar uma arma? Mostre-me. Não.
Você não pode ir lá fora sozinha. Nós iremos com você. Fique aqui, tá bem? Não faça nenhuma bobagem. Tô com medo. Não precisa. A mãe vai buscar ela. Ela não deve ter ido longe. Mark, mantenha todos aqui sob controle. Se o rádio se desligar, sinaliza pra voltarem pra cá. Ok? Vem aqui. Ela fugiu. Com certeza ela percebe o quanto isso é sério. Eu tive uma briga estúpida com ela mais cedo, por causa do pai dela. Íamos nos mudar de casa hoje. Você está deixando seu marido? Eles sabem? Ele sabe? Eu não sei como dizer a eles. Dizer que está arrumando as malas e fugindo. Ele não é um bom homem. É melhor assim. Eu precisava sair de perto dele. Encontraremos sua filha. Ok? Eu prometo. Respire. Não sei o que está acontecendo. Isso é a asma. Só mantenha ela calma. Para onde eles foram? A filha dela foi lá fora. Não respire, deve ter ido longe. Respire, eles foram procurar. Respire. Tudo bem. Respire. Muito bem. Ok, ela tá ficando muito mal agora. Onde está o inalador? Acabou. O quê? Você não tem nada? Me deixa pensar. Tá tudo bem. Sui. Oh, meu Deus. Venha. Vamos, Sui. Eu não quero sair daqui. Tem coisas aí. Eu sei. Mas tá tudo bem. Boa, garota. Tá tudo bem. Ai, Deus. Nunca mais faça isso comigo. Tá bem? Eu só queria achar o papai. Ei, vamos. Temos que sair daqui. Vamos. E se não houver nada no carro? Não, tem sim. Ela sempre deixa um sobrando. Cuide da sua mãe. Eu vou pegar. Não, eu vou. Não. Eu já perdi minha mãe hoje. Se for lá fora e acontecer algo com você, e se isso acontecer de novo, ela tá ferrada. Ela precisa de você. Então só cuide dela, não importa qual seja a situação. Ela abriu as portas para todos nós. Eu faço para agradecer. Pega isso.
Ei, obrigado por fazer isso. Tudo bem. Garanta que ela fique segura. Eu já volto. Então, onde está o carro? Tá, só virar a esquina ali. Pega isso. Você está pronto? Fecha a porta. Fique pronto para abrir quando eu voltar. Tá bom. Ok. Certo. Para a esquerda. Para a esquerda aqui. Perdoe. Mark. Eu não sei o que fazer, Mark. Você tem a arma. Você tem a arma, não tem? Eu não sei do que vou atirar. Você pegou o inalador? Eu peguei o inalador. Mas tem algo em cima do carro. Você tem uma arma. Você tem a arma. Ok. Ok. Tá bem, eu vou tentar. Perdoe por ter pecado. Deixe essa alma. Cuide dessa alma. Por favor, perdoe-a por ter pecado. Pare. Pare com isso. Fique longe dela. Vai ficar tudo bem. Está bem? Céu!
Mãe, desculpa. Agora não, Sue. Por que você sempre faz isso? Quando fica difícil, você sempre o bloqueia. Sue. Você saiu hoje para o bosque, sabendo o quanto era perigoso? E um homem está morto agora. Suas ações custaram a vida de um homem. Você consegue entender? Me desculpe, tá? Desculpa. Eu só estava preocupada e assustada. Você realmente me assustou quando estava lá fora. Estava aterrorizada que algo pudesse acontecer com você. Eu só queria o papai. Eu sei. E você vai tê-lo. Vai sim. Você sempre tá dizendo isso, mas eu não acredito em você. Eu tava fugindo do seu pai. Porque... ele foi um homem muito mau. E você não vai entender agora. Mas quando você for um pouco maior, eu vou te falar tudo. Mas eu preciso que você confie em mim. E saiba que vamos para casa da sua avó por uma razão. E não só porque eu decidi, entendeu? Seu pai fez coisas muito ruins. Muito ruins. E a mãe temia pelo que poderia acontecer, sabe? A pobre garota. Seu julgamento está diante dela. Cala a boca, tá bom? Nada disso é coincidência. Tudo faz parte de um bom plano do Senhor. Eu disse que eu não quero ouvir uma palavra da sua boca. Aquela garota morreu, protegendo a vida da minha mãe. Morreu como heroína. Agora não jogue na sujeira o nome dela. Pare com todo esse absurdo. E o que eu falo é verdade. Ah, Brenda, pare com isso. É, ok, você... acha que tudo isso é do cara lá de cima? Tudo obra dele. Ok, me diga isso, querida. O que foi que aquela garota inocente fez pra merecer? Hã? Foi o que pensei. Você acha que eu estava preparada? Mas nada prepara você para ver alguém tão próximo de você morrer. Ele foi...
Ele foi meu mentor durante anos quando entrei nas forças. Agora eu... Eu não tenho ninguém! Eu sinto muito. Está tudo bem. Se você pudesse vê-lo, me chamaria de fresca por dizer algo assim. Eu já vi muitos homens morrerem antes de mim. Você pode ser treinada para muitas coisas. Mas às vezes são as coisas reais que nos quebram. Especialmente quando se trata das pessoas que amamos. Não tem problema em ser emocional. Não tem problema em se sentir como você está. Ponha pra fora. Por favor, lute contra isso. Você pode se lamentar quando tudo terminar. Aquele cara não morreu em vão. Ele salvou a vida da minha filha. E você também. Ele tem uma menininha. Como eu? Como eu vou dizer esposa dele e a filhinha? Que o papai dela... Ponha pra fora. Tá tudo bem, isso. Ponha pra fora. Eu tô com você. Eu tô com você. Não tem problema em mostrar às pessoas como você realmente se sente. Vamos. Vamos limpar seu rosto. Sim. Gostando ou não, nosso dia chegará. E seremos julgados por nosso passado. Esconder-se nesta casa, claro, nos dará tempo. Mas não pode escapar dos portões dourados. Ah, meu, só pare. Por favor, por Deus, mulher. E você usa o nome do Senhor em vão. Essa é minha casa. Minhas regras. Então eu faço e digo o que quiser, tá bom? Beleza? Claro. Teve sorte de ter deixado você entrar. Eu não precisava abrir a porta pra você. Acredito que a boa mulher ali dentro o fez. Não você. Se você quiser ser julgada como o resto de nós, por que você não sai? Não sai por aquelas portas e vê os pecados que você tem escondido. A porta tá bem ali. Irmã. Por que você não vai lá? E vê o que te espera. Vai? Eu duvido. Se eu for lá fora, tenho certeza da minha segurança. Claro. Então, me responda isso.
Por que tá aqui com a gente? Se sente assim tanta segurança? Se eu sair, meus pecados serão aceitos pelo próprio bom Deus. Certo, certo. Tenho sido uma seguidora por muito tempo. Oh, ok. Me prova isso então. Ei, ei, ei! Basta você assistir. Deus não me castigará. Por favor, pare! Viu? Meus pecados não foram rejeitados. Eu nunca serei rejeitada por Deus. Eu serei aceita com amor e perdão. O que foi isso? Um a menos. É. Um a menos. O que aconteceu com ela lá fora? Essa coisa pegou ela. Você tá bem, mãe? Eu estou bem. Obrigada, querido. Você tem meus inaladores de reserva? Acho que não conseguiria sobreviver a outro round como esse. É, claro. Tudo o que precisar, mãe. Não se preocupe com nada. O que vamos fazer? Eu preciso ir na cidade amanhã para pegar os remédios dela. Você não pode. Você não pode ir lá fora. Veja, você já viu o que aconteceu. E essas criaturas não vão embora porque elas sabem que estamos aqui dentro. Eu tenho que fazer alguma coisa. Eu não posso perdê-la. Se ela tiver outro episódio como o de ontem, eu não sei o que vou fazer. Tenho que ser totalmente honesta com você. Não acho que seja sensato ficarmos aqui. Essas coisas estão lá e eles sabem que estamos aqui. Eles estão esperando para nos pegar um a um. O que você está dizendo, May? Meus filhos, eles precisam estar seguros e eu tenho que fazer tudo o que posso. Minha mãe, ela vive a 32 quilômetros daqui. É só uma reta de onde eu deixei meu carro. O meu carro quebrou. Sam disse a mesma coisa. Eles perderam toda a energia e teve um terremoto. E se não conseguirmos ligar o carro de novo? A gente perdeu a eletricidade por volta da mesma hora. Mas conseguimos recuperar um tempo depois. Certamente deve ser a mesma coisa com os carros. Deve ter tido alguma interferência por causa do terremoto. Você tem cabo de ignição? É, eu devo ter lá atrás. Certo, alguém precisa ficar aqui com a Lynn. O resto de nós irá para fora. Você vai direto para a casa da sua mãe e você vai buscar os remédios da sua mãe. Vou ficar aqui com a Lynn. Ótimo. Olha, eu tenho uma arma. E desde que tenhamos cuidado e estejamos centrados,
Ficaremos bem. Suas armas não significam nada pra eles lá fora. Mas é alguma coisa. Ela tá certa. Temos que ficar juntos. É a única maneira de superarmos isso, ok? Tá, pela manhã então. Se servindo, então. Espero que não se importe. Não. O que é meu, eu acho que é seu. Da última vez que questionei, eu tinha uma arma na minha cabeça. Estávamos tentando controlar a situação. É, aham. Veja onde nos levou. Eu não devia ter dito... Me serve um. Então vai começar a falar o que você sabe ou vai... seguir e esperar que ninguém pergunte? Lamento. Você quer que eu acredite que não sabe de nada? O que está acontecendo lá fora? Lamento. Nós temos... o que acredito ser uma ave de rapina. A porra de um T-Rex. E sabe Deus o que mais tem lá fora? Vagando pelas ruas e lacerando pessoas. Não é uma terça-feira convencional, não é? Foi dito que eles nunca haviam sido verdadeiramente extintos. As criaturas. Que eles recuaram abaixo da terra anos atrás. Começaram a viver debaixo de nós. À espera do tempo certo de voltar e pegar o que já foi deles. Eles sabiam sobre eles, o governo. Uma expedição anos atrás os desvendou. E continuaram cavando. Eles... obviamente, despertaram tudo o que estava à espera. Então fizeram isso de propósito? O que pensaram que aconteceria? Que eles iriam rolar que nem cachorrinho? Não de propósito, não. Bem, tecnicamente, sim. Mas esse era o plano de descobrir o que foi feito lá. O que eles eram, o que eles são. Mas, obviamente, no momento em que fizeram já era tarde. E quantos deles são? Não sabemos. Essas coisas querem a Terra de volta. E eles não vão parar por nada. Até que tenham o que é seu por direito. Desculpe por ter te assustado, mãe. Eu te amo e não posso pedir por mais ninguém. Eu também te amo, querida. Eu posso ficar de guarda, cuidando de qualquer coisa. Ah, eu posso ficar do lado da porta e ajudar quando necessário. Soa bem. Usem os walks. Se virem alguma coisa, nos chamem. Claro que sim. Em breve estaremos de volta. Olha, eu sei que ele age durão, mas ele tem um coração de ouro. Tome conta dele.
Você tem minha palavra. A vovó sabe que iremos para casa dela? Não. Ainda não há sinal nos celulares, mas ela sabia que estávamos indo. E se essas coisas nos pegarem? É por isso que temos que ser cuidadosos, silenciosos e sorrateiros. Eu não vou mentir para vocês dois. As coisas estão lá fora e ela sabe que estamos aqui. Mas o homem bondoso que é dono desse lugar vai nos acompanhar até a estrada. Vamos entrar no carro. Vamos para a casa da vovó e sair daqui, ok? Vamos. Você vai ficar bem? Eu cuido disso. Só se certifique de voltar inteira. Obrigada. Depois que tudo isso tiver terminado, me encontre na rede social. Quero saber se você e as crianças foram para sua mãe em segurança. Eu irei, querida. Vamos. Prontos para ir? Entrem aí. Eu dirijo. Sim. Parem! O que ela está fazendo? Oh, meu Deus!
Esse é o seu carro? Sim. Vamos, vamos, vamos! Vamos, vamos, vamos! Ela se foi. Olhe pra mim. Ela não gostaria que você desistisse. Você está me ouvindo? Vamos agora! Corra! Vai, vai! Eu não posso deixá-la. Leve seus filhos, proteja-os, vai agora! Vá se ferrar! Você tá bem? Eu não queria deixá-la. O que o dinossauro vai fazer? É cão come cão. Temos que sair daqui. Vamos para a casa da minha mãe. Só dirige, não olha mais para trás.